recebi a primeira informação através do próprio delegado de polícia local de que a comunidade lá estava muito incomodada por luzes estranhas que apareciam à noite e que eles já estavam se acomodando em poucas casas para poder dormir, para não ficarem desamparados em casas estranhas. Situação de uma comunidade, não é bem uma vila, né? Uma comunidade pequena, mas bem povoada, de Ubituba ou também Bituba, né? É uma localidade que fica bem no limite entre o município da Vigia, é a última povoação, o último povoado da Vigia, já em limite com Santo Antônio do Tauá. Lá, eu recebi a primeira informação através do próprio delegado de polícia local de que a comunidade lá estava muito incomodada por luzes estranhas que apareciam à noite e que eles já estavam se acomodando em poucas casas para poder dormir, para não ficarem desamparados em casas distantes. Estavam centralizados em algumas casas para dormir. E com essa notícia, eu fiquei aguardando maiores detalhes e recebi detalhes, inclusive, depois da própria comunidade. O Pau de Arara veio até a prefeitura e eu recebi todo o pessoal lá no gabinete, de que havia pessoas com marcas pelo corpo, né, de sugamento. Havia pessoas com marcas no corpo, com ferimentos, com manchas, tá? E que tinham, eles sentiam que uma luz estranha atravessava o telhado e atingia a pessoa que estava deitada numa rede, na cama. E eu atendi o pessoal, todos apavorados, pedindo providências imediatas. Como nós já tínhamos mandado antes a força policial, o delegado de polícia, ao seu Marcílio de Souza, para lá com os soldados, e nada tinha acontecido de extraordinário, a polícia retornou, mas a comunidade continuou sofrendo e veio reclamar. Então eu tomei essa providência. No momento mesmo, eu liguei para Belém, né, à frente do próprio comissário de polícia do Bituba, seu Benjamin Amin, e falei com o comandante do exército. Primeiro, foi o telefone que mais acessível no momento. Então falei com ele, ele disse que seria bom se comunicar imediatamente com a aeronáutica. E eu fiz logo em seguida essa comunicação com o comandante da aeronáutica, primeiro com o mar, se não me engano. Nessas alturas, eles me declararam que estavam aptos a imediatamente entrar em ação, que era um assunto de altíssimo interesse, que eles estavam equipados para fazer o atendimento imediato. Eu perguntei logo como se faria isso, né? Eles disseram que era necessário mandar um ofício para fazer o pedido, justificar o pedido de deslocamento de Forças Armadas para o interior, mas através de ofício. Eu disse, olha, vou preparar agora, porque eu estou com uma comunidade inteira aqui na prefeitura, tá? Então a pressão é muito grande e eu preciso tomar providência imediata. Não há problema, o senhor pode mandar até hoje mesmo, que amanhã nós estaremos entrando em contato com o senhor para nos deslocar, fazer deslocamento. Eu mandei preparar o ofício lá na frente, assinei na frente de todo o pessoal que estava no gabinete e foi encaminhado logo em seguida aqui para Belém, né? Mandei um portador imediatamente para Belém. E pela manhã do dia seguinte, já eles entraram em contato comigo e disseram que era para a gente planejar como nós íamos nos encontrar na localidade para poder pegar o ramal para ir para o Bituba, que já fica bem distante do ramal, uns 10 quilômetros, e já as proximidades do rio que separa a Vigia e da Ilha de Colares. Bem,
Feito isso, nós combinamos tudo e às 6 da tarde, mais ou menos, por aí, às 6 da tarde, eu estava com toda uma equipe, inclusive policiais e secretários da prefeitura, vice-prefeito, fomos todos para a beira da estrada, para a Boca do Ramal, como se chama aqui, esperando os militares. Eles chegaram realmente no momento certo. Lá vieram vários veículos e nós então adentramos, né, até o Bituba para assistir, para acompanhar, né, fazer acompanhamento da base. Bem, nós entramos, em seguida o comandante fez uma palestra para nós, curta, apenas bem objetiva, de que eles iam armar um sistema de segurança lá fora e que nós deveríamos ficar dentro de uma sala de aula. Que todo o sistema que eles organizaram foi justamente numa praça, vamos dizer, uma praça central. De um lado esquerdo de quem vai, estava a capela, logo em seguida a escola, e do outro lado, aquelas barraquinhas que eles fazem para venda de comestíveis, bebida durante as festas do santo, do padroeiro. Então havia uma barracazinha, né, lá na frente, uma palhoça. E nós ficamos na escola, numa sala de aula da escola. Houve equipamentos que ficaram dentro da outra sala, duas salas de aula. Os veículos foram colocados mata dentro e os militares começaram a puxar justamente o armamento. Estavam com armamento completo, metralhadoras à vontade. Tá? E fizeram tudo e nós ficamos bloqueados lá dentro desta sala de aula, enquanto anoitecia, enquanto corria a noite. Tomando café, comendo bolacha, jogando dominó e baralho para matar o sono. Né? O vice-prefeito mais idoso, o delegado também, já com uma certa idade, estavam se queixando de sono, muito sono. Então nós falamos ao comandante, falei ao comandante e ele resolveu nos liberar. Disse, não, os senhores podem apanhar os veículos, estão liberados e amanhã a gente entra em contato com o senhor. Perfeito. Aí apertamos a mão, apanhamos o material, entramos no nosso carro e viemos para a cidade. Tá? Por escrito, não podiam dar informação nenhuma. Era um assunto de segurança nacional e era sob sigilo total. Tá? Então não podiam dar por escrito nada. Mas que eu poderia receber um oficial que iria transmitir alguma coisa que eles tivessem visto. Fazendo um relatório daquele espaço de tempo que nós ficamos até o amanhecer. Nessas alturas, eu, claro, não havia outro caminho, aceitei. E logo em seguida chegou realmente um cidadão, um militar, e que fez um relato interessante. Não era aquilo, talvez, que a gente gostasse de ouvir, mas já serviu como um alerta interessante, mas possivelmente sabendo-se que não estavam contando tudo o que tinha acontecido. Eles, na saída, por volta de 5 da manhã, eles encerraram a operação e procuraram a pista para retornar a Belém. E foram acompanhados por uma luz brilhante e estranha no espaço. Durante todo o percurso, dos 10 quilômetros mais ou menos, eles foram acompanhados até a pista. Quando chegou à pista, houve ordem para os militares descerem dos veículos e se apresentarem. E eles fizeram isso. E o objeto imediatamente fez uma manobra muito radical no espaço e desapareceu. Foi só o que me foi relatado. É interessante essa colocação pelo seguinte, porque a comunidade voltou a viver em paz, a dormir em paz. Entretanto, Colares passou a ficar totalmente incomodada. Quando terminou nesta área do Bituba, né, que é vizinha, bem vizinha de Colares, é a localidade mais próxima também de Colares, seja Bituba. Então, quando a população desta nossa comunidade ficou em paz, né, começaram os boatos vindos de Colares. E aí que foi promover justamente, causou aquela operação chamada Operação Prato, é isso? Né? Operação Prato, já centralizada em Colares, não mais no Bituba. O senhor conheceu algumas pessoas lá de Bituba? Chegou a conversar com essas pessoas? Conversei, tenho muitos amigos que ainda estão vivos. O seu Benjamin Amin já faleceu, era um grande amigo nosso. Tem um filho dele que é professor e uma filha também, que foi minha colega aí no magistério. E eles se recusam a falar porque o vigiense é muito gozador.
E fizeram dessa história dos OVNIs lá no Bituba, fizeram muita gozação em cima disso. Essa que é a verdade. E eles começaram a ficar retraídos. Começaram a se retrair. Há inclusive uns dois filhos, são vários filhos do seu Amin, que são até violentos quando alguém toca no assunto para eles. Porque eles acham que é tudo em função de gozação sobre o acontecido lá no, na localidade deles. Nós estávamos vivendo momentos interessantes da passagem dos satélites artificiais. Tudo muito normal, muito comum, interessante. Diziam até em Belém, os gozadores de Belém, que aqui na vigia estava passando uma gurijuba luminosa, né? E era, isso sempre aconteceu. E na realidade o que aconteceu é que todo mundo passava o anoitecer espiando, olhando com o nariz para cima, realmente olhando o que estava acontecendo no espaço. Mas nada mais do que os simples satélites artificiais que saíram lá da Cabo Canaveral, na Flórida. Bem, mas essa noite foi uma noite estranha, porque o movimento foi totalmente estranho. Não eram luzes, não era apenas uma luz de um satélite artificial. Foram seis objetos fazendo cruzamentos impressionantes e a luz muito menor, ou seja, a distância era muito maior do que a de um satélite artificial. Eram pequenas luzes e havia praticamente uma intencionalidade. Foi o que me atraiu mais na situação. Não fui só eu que vi, várias pessoas aqui na cidade viram, por todos os lugares onde estavam olhando, né? Havia uma certa intencionalidade, um local, um centro marcado por esse movimento. Nós tínhamos um movimento, por exemplo, um dos primeiros em que as luzes, uma vinha da ilha de Itapuá, aqui a leste, e passava diretamente em cima da cidade para oeste, ou seja, na direção de Candeuba, que já é uma localidade da ilha de Colares. Eu marquei aqui Candeuba porque ficou mais fácil para mim, mas aqui é Colares. Então saía aqui da região, aqui, vamos dizer, do São Caetano de Odivelas, atravessava a vigia até na direção de Colares. Em seguida vinha uma de lá, de Colares, e retornava na mesma direção, quase que em linhas paralelas. Tá? Essa foi a que eu notei de maior incidência, né? Quatro vezes a passagem. Depois havia uma outra luz cruzando da ilha de Itapará para o Bituba, ou seja, fazia quase que um cruzamento frontal do norte aqui da vigia para o sul, né? Norte para o sudoeste, Bituba, está no sudoeste, Itapará, o Bituba. Havia uma pequena luz que vinha diretamente também da ilha de Itapará, mas mais correndo para o centro da vigia, tá? Que eu chamei aqui de linha 5. E uma outra que vinha daqui mais próxima do bairro de Arapiranga e ia diretamente na direção do Bituba. Se ia na direção do Bituba, com certeza ia na direção do Colares, porque Bituba e Colares estão paralelas aí. Né? Eu marquei aqui uma data, um número de 18h55. Eu tenho a impressão de que foi a hora, 18h55. Isso durou quanto tempo? Isso deve ter durado uma faixa dos 4 minutos. Eram movimentos bem nítidos e as luzes tinham mais velocidade do que o satélite artificial. Transmitiam uma cor específica? Não. Eram apenas luzes fixas que se deslocavam de maneira muito rápida no espaço. Indo e voltando, cruzando. Piscavam? Não. Eu esqueci declarar, que houve um blackout antes. Minutos antes houve um blackout. As luzes estavam acesas nos postes, nós estávamos sentados à frente da casa, né, quando houve um apagão e em seguida, porque a noite estava clara, bonita, né, nós começamos a olhar o espaço, era natural, era normal que se fizesse isso. E vimos então essa evolução toda sobre a cidade da Vigia. Né. Esse acontecimento, então, foi determinante. Eu liguei para um amigo meu, ou melhor, houve alguém que ligou
para a província do Pará. Não fui eu propriamente que liguei para a província do Pará. Ligaram de lá para mim, o Biamir Siqueira, era um jornalista. O Biamir ligou porque nós considerávamos primos, né? Questão de famílias antigas aqui. E o Biamir me ligou, e o Doni, acabei de saber que aqui na Vigil um aparecimento de OVNIs e tal. De, rapaz, me passa isso e tal. E eu passei justamente, eu procurei passar para ele o acontecido mais o desenho. Só que ninguém tinha condições de passar o desenho. Mas eu fiz para ele riscar no papel mais ou menos a direção. Eu não sei se a província chegou a publicar esse rascunho deste desenho que eu tenho aqui, que eu fiz na hora. Eu fiquei tão impressionado que entrei para não perder toda aquela evolução, estava na minha cabeça, eu entrei logo e desenhei no papel. Enquanto isso, havia aquele vozerio na rua, o pessoal comentando, ei, tu viste, aquele movimento que aqui é assim, apagava a luz, as famílias iam para a janela, ei, fulano, apagou a luz aí também, ei. E a gente ouve essa... À noite, geralmente, acontecia muito isso, né? Qualquer acontecimento era... A comunicação era verbal, de janela em janela, de porta em porta, calçada em calçada. E aconteceu isso nessa noite. E o Biamir ligou para mim e eu passei para ele a matéria e também tentei dizer para ele fazer, riscar no papel o desenho aproximado que fosse daquilo que a gente tinha visto aqui na Vigia. Satélites artificiais, impossível, porque havia luzes fazendo um cruzamento quase que paralelo e entrecortado. Então, não, só se houvesse 4 ou 5 satélites ao mesmo tempo, que era impraticável. Se a maior produção de satélites estava na Rússia e nos Estados Unidos, né? Então, nós, todo dia havia, e havia um horário definido para passar um satélite, fazer uma circular, né? pelo globo terrestre, ele tinha uma hora certa para passar, e era apenas um que passava. No momento desse, 4 ou 5 aparelhos rapidamente passando, com muito mais rapidez, maior distância, porque eram luzes bem nítidas, porém bem distantes, e notava que elas estavam muito longe. Então não havia condições de ser satélite artificial. Isso é uma hipótese que eu descarto totalmente. Não. E havia uma intencionalidade, havia um centro típico, né? Um centro nítido de pesquisa. Eram objetos estranhos que estavam fazendo uma pesquisa na região e tentando localizar um centro qualquer, alguma coisa aqui na face da Terra. Havia intencionalidade. O desenho é muito forte para não nos conduzir a esse pensamento de intencionalidade. São seres pensantes, são tripulantes de naves que estavam realmente com uma intenção de marcar, fazer um mapa, mapear determinada região. Bem, mas olha, eu acompanho isto aqui desde meus tempos de seminário. Tá? Eu sou um leitor fanático, né? De todos os tempos, todas as horas, todos os dias da vida, lendo, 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 escrevendo, lendo, escrevendo. Então, no seminário, eu tomei contato com um trecho da Bíblia. Eu ia estar me preparando para ser padre, seminário da Cidade Velha, Nossa Senhora da Conceição, passei 5 anos lá. E um dos trechos que mais me chamavam a atenção, aliás, vários trechos, um deles é a transfiguração de Cristo. Aquela nuvenzinha lá aparecendo, cobrindo a turma lá, e aquela voz estranha falando da nuvem, aquilo é tipicamente coisa extraterrestre, claro. Depois, anterior ao livro de Ezequiel, a coisa mais fantástica que você pode encontrar como documento de um povo que não sabia, não estava inventando, não tinha criatividade suficiente para inventar. E uma descrição de uma nave espacial descendo é uma coisa fantástica, com as rodas, com o brilho dos metais, o barulho tremendo e tal. Está lá, é só pegar o livro de Ezequiel no Antigo Testamento. Serve até para os ateus. Leu aquele relato que ele ficou tão impressionado que ele repete. Lendo aquilo, não há mínima ideia nem a mínima conclusão que não seja essa. Nós não estamos só no espaço. É impraticável um planeta tão pequeno como o nosso, tão imperfeito, tão cheio de doenças, ser um centro da criação dessa força suprema que uns chamam Deus, outros
sei lá, Deus é uma palavra latina, é, eu chamo Criador. Então, é impressionante um negócio desse. Então, o relato do profeta Ezequiel, para mim, é decisivo nesse sentido. Aí o pessoal pode dizer, não, porque tu leste muito o Erich von Däniken. Então, tá, eu li, sim, li o rebiço de tantas coisas aí, eu leio, eu acompanho. Mas eu também tenho as minhas ideias próprias e as minhas conclusões. E a conclusão que chego é simplesmente, é muito simples. Nós somos um planetinha, né, tão minúsculo que não temos o direito de pensar que nós somos melhores do que outros superiores que existam por aí. E que nós estamos sendo visitados, para mim, isso não tem a mínima dúvida de que realmente são essas naves são espaciais, são feitas, são construídas por seres que são muito mais poderosos em termos de tecnologia do que nós, e que estão fazendo um passeiozinho por aqui e tal, fazendo experiências, como nós fazemos com as árvores, com as sementes, matando os formigueiros, né? Eu vou fazer uma crítica pesada ao nosso pessoalzinho lá da TV Globo, né? Tão famosa no Brasil. Eles me convidaram para participar também de um relato, fazer um relato, e eu fiz o relato, né? Me desentendi com a equipe porque queriam me levar primeiro para Belém. E o meu pai estava um pouco adoentado e eu não aceitei para Belém para gravar a entrevista lá no Liberal, na TV Liberal. Fiquei aqui, procuramos um local silencioso na cidade, era um sábado, nada. Cidade barulhenta, nem no cemitério havia silêncio, havia em torno de rádios funcionando para todo lado, barulho de veículos, não havia condições de fazer a entrevista. Eu agoniado, me lembrei do hospital. Chegamos ao hospital, graças a Deus, estava lá um médico que me conhecia e disse que havia uma sala disponível, que era a sala do raio-x. Eu disse, mas não está funcionando o raio-x? Ele disse, não, senhor. O raio-x está parado há muitos anos e nós escoramos. É só empurrar assim para a parede, pode usar que tem um espaço lá, não há barulho nenhum de jeito nenhum, só se cair uma bomba aqui. Ah, obrigado. Fomos atendidos em 30 minutos, todo o pessoal da Kombi, vem uma Kombi não, sem letreiro, sem identificação da Globo, e nós fizemos a entrevista lá. Então, eles primeiro brigaram comigo por causa da lente dos óculos. Depois eu coloquei no bolso, dobrei os óculos, coloquei no bolso, eles acharam que a parte superior da lente, né, estava produzindo reflexo. Mas caras são. Aí eu comecei a me irritar, né? Depois queriam que tirasse o boné. Digo, não, o boné faz parte da minha cabeça, faz parte do meu corpo. Não tiro porque eu sou identificado na vigia pelos óculos e pelo boné. Se eu tirar os dois, eu vou ficar inidentificável. Resultado, rapaz, foi assim mesmo, sem óculos e com boné. Dei uns 8 a 10 minutos de entrevista, terminaram, agradeceram, foram embora e apareceu meio minutozinho lá. Por quê? Eles fizeram mais encenação do que informação. E eu sou mais amigo da informação do que da encenação. Quer dizer, eu faço sempre uma comparação bem diferente do que aconteceu sobre o café, né? O café, por exemplo, vocês vão encontrar aqui uma equipe vinda de Portugal. Equipe vinda de Portugal, tá? Vieram aqui e eu dei uma entrevista de mais de 20 minutos, lá no Bituba, lá. Fomos lá e tal, onde há cafeeiros, dei essa entrevista, saiu integral a entrevista e eles pretenderam fazer a encenação, 20% de encenação e 80% de informação sobre o café. E é Portugal, Europa, né? Rio de Janeiro, Belém, Vigia, Cayena, Belém, Vigia e tal. Então está aqui, fizeram um projeto muito mais interessante, já foi exibido aqui, já foi exibido em Belém, tá? Semente do Negro. Quer dizer, um trabalho sério de primeiro mundo, e você vê a Globo vem aqui, faz toda essa viagem de lá para cá, faz aquele aparato todo só para encher os olhos dos tolos aí. É o meu protesto. Para mim é interessante sempre relembrar isso, porque relembrando eu não esqueço, e não esquecendo eu provo que estou vivo.